Oi, gente, tudo bem com vocês? Já tô aqui, ó, tomando café. Daniel já tomou, já foi levar o leite. Que por enquanto o leiteiro não desce aqui, sabe? Aí a gente leva no outro lugar. E tô aqui, ó, comendo o bolo, pessoal. Ficou muito gostoso. Olha isso. Esse aqui é do segundo, já sobrou esse aí, ó. Bora lá, né, pro nosso dia. Vou ali pôr aguar minha horta, mas eu acho que hoje vai chover. Eu vou errar para esterco. Eu já tenho um pouquinho e minha horta tá precisando. Oi, gente. Já busquei três carrinhos de esterco pra minha horta. Daniel chegou aqui, ó, com umas ramas de mandioca, né? Ele falou, acho que no vídeo anterior, que ele ia arrumar, né, pra plantar. E aí eu vou levar lá pra baixo e a gente vai plantar milho, que hoje é dia. E eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês a minha horta, como é que tá. Olha isso, pessoal. Eu não vou entrar lá, não, porque eu tô com as ramas aqui. E o Ícaro já vai desligar a água. Os meus aspersores só aguam três canteiros. Aí fica aqui as lá, ó. Eu vou aguar as depois. Agora não vai dar tempo. Ó. Eu quero, se Deus quiser, arrumar esses canteiros. Não queria deixar eles assim, não. Aí eu coloquei o esterco aí, né? Pra curtir. Ali até pegou na cebola. Não pode, não. E aí depois eu coloco nas plantas. Mas tá ficando muito bonita a minha horta. As alfaces já tá acabando. Bora lá, né? Trabalhar. O Daniel já tá lá, ó. Eu vou mostrar para vocês como é que tá, né, o desenvolvimento do milho, mas tá muito bonito, graças a Deus. O cenário aqui tá mudando, né, pessoal? A soja ali tá amarelando, ó. Olha essas árvores, tanto que tá bonita. Ó, cheguei aqui, o Daniel já tá lá na frente fazendo os buracos. Esse aqui é o da semana que eu tava doente. Já dá pra ver, nasceu tudo. É duas aqui e uma aqui. Ó, tá em cima dela aqui, ó. Bem na beiradinha, sabe? Aqui essa outra. Daniel tá sempre aqui, sempre passando um remédio ou outro, porque senão não produz, gente. Não é fácil. Olha isso aqui. Muita praga. Aqui também, ó. Ó, tem muito bichinho morto, tá vendo? Ó, mas tem esse garrinho, ó. Se você não cuidar, não, ela come. Acaba com o milho. É esse aqui, parece que tá, ó, tá vendo? Ó. Ó. Olha isso. A altura que já tá. Aqui eu já tô plantando, pessoal. Coloco o milho no buraquinho que ele tá fazendo. Até não ficou muito no buraquinho, nada. E tampa, ó. Tá bom de tampar, porque aqui, ó, dá pra ver, ó, o lugar que ele passou o tratorito ontem. Ele tá passando no lugar que a gente vai plantar. Aí depois ele vem com o pau fazendo o buraquinho, fica muito mais fácil. Isso até a gente poder adquirir uma plantadeira. É, ou uma matraca, né? Uma matraca para plantar. Mas não é difícil, não. Ó. O difícil é fazer esse milho produzir por causa das pragas que tá tendo, que é muita. Então tem que estar de cima, né?
Tem hora que não cai no buraquinho, não. Eu deixo assim mesmo. Outra hora a gente agacha e põe, né, no lugar certo. E hoje tá armando chuva. Então, vou plantar aqui pra gente andar rápido pra plantar essas três ruas antes da chuva vir. Terminei, pessoal. Ainda sobrou milho. O Daniel já vem adubando. Porque se caso chover, essa rua tá pronta, né? Um adubo de planta. Bom dia, pessoal. E aí, Daniel, bom? Até aqui nessa árvorezinha. Uhum. Bora lá para mais duas, né? É. Até esqueci de mostrar para vocês lá embaixo, mas o Daniel ficou lá, ó, terminando, adubando, e eu vou para dentro arrumar o almoço, que já tá na hora. Já são 11h30 aqui para nós. Oi, gente. Já fizemos tanta coisa hoje. Ai, pisei no formigueiro, Jesus. Tive que parar de gravar aqui por causa das formigas. O Daniel tá vindo lá, ó, com um bambu. Ele cortou uns bambus para eu arrumar a horta. E eu já fiz dois canteiros. Tô achando que tá ficando muito bom. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Fim de tarde por aqui. Eu tô sem chapéu porque não tinha sol, pessoal. Tava assim, ó, nublado. Aí agora, ó, se eu não me engano, já são 5 horas. O sol tá ali. Pessoal, olha como é que tá ficando. Esse aqui, o primeiro e o terceiro tá pronto. Pronto, vírgula, né? Ele vai precisar pôr alguma coisa aqui assim, ó. Mas já dá para plantar. Coloquei esterco hoje de manhã e vou estar aguando até o dia de ir na cidade já curtiu, né? Pra eu estar trazendo mais muda. E agora eu vou arrumar aquele ali, ó, o do meio. É o mais difícil, que ele tá muito alto. Agora eu tô capinando esse meio aqui, ó. Foi, eu capinei e deixei esse meiozinho. E o mato cresceu. Tô capinando pra eu poder arrumar esse bambu, ó. Porque o de baixo já tá no lugar. Pra gente ver como é que vai ficar mesmo. Eu tô achando muito bom.
Olha isso, pessoal. Devagarzinho vai ficando do jeito que eu quero. Esses bambu aqui, ó, deste terceiro, desse segundo, é muito torto. Então, não vai ficar muito bom, não. Mas é o que temos, né? Então, a gente faz ficar bom. Agora eu vou acertar a terra no canteiro. Pessoal, finalizei os canteiros. Nossa, mas dá outra vista para essa horta. Que aí você sabe o que é canteiro, aonde que é de passar. E eu vou capinar esse aqui agora. Mas antes eu vou lá ligar a água, porque não choveu aqui pra gente. Então aqui tá precisando de água, sabe? Eu vou lá ligar. Ai, que legal, gente. Assim, ali não é lugar de pé de quiabo, nem aqui é lugar de pé de milho, mas devagar a gente vai arrumando, né? A horta deixando no jeito. Tem umas coisas que estrova, né? Que é muito grande. Então, não é bom ficar no meio, né? Esses pés de quiabo nasceu aqui. Aí a gente deixou. Fiquei com dó de arrancar.
E as parece que vai dar mais só folha. Olha aí como é que tá. Agora eu vou pra lá, porque lá naquele canteiro não agoa. Só aqui. Ó. Pessoal, já arrumei aí o quarto canteiro, né?
E agora eu tô aqui aguando as couve-flor que sobraram. E porque aqui o aguador não vem, sabe? Meus aspersores não tá funcionando legal. Aí eu vou cuidar aqui e às vezes plantar menos coisa nesse canteiro. Vamos ver o que, que eu vou resolver aqui. Mas hoje eu já vou dormir bem satisfeita com a minha horta. Oi, amor, você tá bom? Trouxe uma moranga aí pra mamãe? Que beleza! Quando você for pra dentro, você leva ela, tá? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Eu vou dormir muito satisfeita com a minha horta arrumadinha. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!